Olá, no ar do programa Conversando com o Maestro aqui na TV Rádio Cultura do Amazonas. Você pode entrar em contato conosco através do nosso e-mail, padroaldocalduro@hotmail.com. Este programa tem o apoio cultural da Escola Adalberto Vale, a escola que prepara para a vida. Hoje o programa é para os românticos, para todos vocês que gostam de música romântica. O nosso convidado é um cantor popular, é um cantor romântico amazonense. Olá, José Bernardo Nunes Filho, nosso Nunes Filho. Seja muito bem-vindo ao programa Conversando com o Maestro. Muito bom dia, maestro. Bom dia, público de casa, público que nos assiste por qualquer parte do nosso Amazonas. Satisfação muito grande estar aqui e poder realmente responder tudo que o meu querido amigo maestro me fizer, me pergunta. É um prazer muito grande, tu que é uma pessoa muito querida do público lá de casa. Nós vamos começar com a média prática, com a tua permissão, te homenageando e também brindando nosso público de casa e os nossos ouvintes da rádio com música tua, né? Ai, carinho! Essa música, ela realmente aconteceu, foi demais. Essa música até hoje, não, que uma, a mais cotada chama-se uma outra que tem aí, que depois nós vamos falar sobre ela, mas essa foi muito conhecida de um cantor peruano, colombiano. E eu tive o prazer de regravar, ou de gravar, digamos, a versão da música, que é muito bonita. Vamos escutar ela. Vamos escutar e já a gente comenta. Pronto. Vamos lá. Ai, carinho. Ai, carinho, tu sabe como estou desesperado com tua ausência, sonhando a cada instante com a luz da tua presença, chamando em minhas noites e chorando. Ai, carinho, tu sabe que minha culpa foi adorar-te, sou teimoso. Se é certo como dizem que o pecado tem um preço, bem caro estou pagando por querer-te. Então, Nunes, tu é aqui amazonense, filho da dona Elza Fernandes Nunes e do seu José Bernardo Nunes. Tens 8 irmãos, entre os quais 5 mulheres e 3 homens. Vamos falar um pouquinho da tua mãe, do teu pai, olha, dos teus irmãos. A mamãe foi a funk, a maior fã que eu tive na minha vida foi minha mãe, que Deus o tenha em bom lugar. Ela cansou de dizer que ela foi, na juventude dela, ela foi uma pessoa empregada em casa de família. Né? E ela gostava, segundo ela gostava muito de cantar em banheiro, quando estava fazendo limpeza no banheiro, ela cantava. Ela dizia, será que eu não vou ter um filho que realmente vai ter esses traços meus? Eu não segui essa carreira, porque a mamãe falou isso não. Claro. É porque eu sou um cara muito fanático por músicas. Eu gosto muito de música, principalmente da Jovem Guarda. Perdão. Comecei a gravar, era muito fã de Valdir Soriano, Roberto Carlos, aquela turma toda. Tanto do lado mais elite, como o lado também povão. Claro. Mas puxando mais pro povão, já que eu sou povão. E povão quer dizer, uma pessoa mais simples, mais humilde, que não olha tantas coisas que uma pessoa de gabarito mais alto olha muitos defeitos e que não é isso que Deus quer. Deus não gosta disso. Bem, então eu gravei
Na época eu entrei para gravar, eu vendi um bocado de coisa que eu tinha, vendi uma Brasília, não era a Brasília amarela da... Não é que a Brasília amarela. É, vendi uma Brasília, vendi uma televisão, vendi um bocado de coisa e juntei tudo que era meu e viajei para São Paulo. Mas deixa eu te perguntar antes de viajar para São Paulo. Então tu começaste tua vida, tu nasceu ali, morou muito tempo no bairro do Morro da Liberdade. Praticamente nasci e me criei lá. É. Mas qual foi teu primeiro contato com a música? Assim? Foi tua mãe, teu pai ouvia música em casa? Não, meu primeiro contato com a música, isso foi faz muitos anos. Tinha uma boate chamada Boate Globo de Ouro, na Colônia de Vera Machado. Próximo lá ao bairro do Morro da Liberdade. Era um bar que antigamente chamavam de bregas. Posso falar espontaneamente? Pode, claro. Na época as pessoas não tinham muita postura, eles chamavam puteiro. Era bar de militrizes. Mas eu andei por lá e o colega nosso lá, que era o proprietário, que hoje ele também, hoje ele está afastado, mas ele é cantor também, é o cantor Cheiro Verde, que chamava Cheiro Verde. É França do Cheiro Verde. Aí eu, como trabalho com Detran há muitos anos, hoje estou afastado um pouco de estar e minha esposa. E na época eu fui deixar um documento para ele em plena boate funcionando. Eu tinha falado para ele que eu já tinha participado de show de calouros em bairros. Aí no dia que eu fui levar o documento, ele me segurou no palco. Calma aí. Oh, meus amigos, o nosso querido Zezinho, que eu sou conhecido como Zezinho na época de novo. Sou José e todos é Zezinho. Sim. Aí disse, olha, meu amigo Zezinho aqui disse que já participou de show de calouros. O que é que vocês acham dele cantar uma música para nós? Rapaz, me pegou assim, sabe, de surpresa. Aí as pernas, sabe... Maioria de primeira viagem. Mas como fã de Valdir Soriano, que era e que sou ainda... O que que tu cantaste? Eu cantei Tortura de Amor. Canta um pedacinho pra nós, né? Hoje que a noite está calma e que minha alma esperava por ti, apareceste afinal, torturando este ser que te adora, volta. Essa música já foi regravada por tanta muito gente. Muito bem, é verdade. E dali eu fui, cantei, tomei gosto da coisa. Aí viu que tinha jeito. Tomei gosto da coisa, aí o pessoal... Rapaz, aquilo, sabe, me fortaleceu um pouco. Do meio pro fim, daí pra frente, ele já não me chamava mais pra ir lá. Eu já ia espontaneamente. Já fazia questão de ter uma brechazinha pra me cantar uma música. E como sempre nesses lugares acontece, tinha um guitarrista lá, que era uma banda completa na época. Um guitarrista lá que ele queria mandar mais do que o dono. Aí eu chegava cedinho da noite lá na boate, para arrumar um espaço para cantar. E ele segurava, não deixava a gente entrar, sabe? Aí eu já pagava uma cervejinha para uma cervejinha para outra, para ver se tinha oportunidade, o pessoal do conjunto, para ter a oportunidade de cantar uma, duas músicas no máximo. Aí foi, e assim sucessivamente aconteceu, para a gente não alongar muito a conversa. Aconteceu, fui até que o dono da boate, o Cheiro Verde, disse assim, Nunes, você devia gravar um disco. Eu vou lhe arrumar uma música para você começar logo. Aí me deu uma música chamada Mulher Fingida. Mulher Fingida. É. Aí eu arrumei mais três depois. Ali já me deu gosto, eu comecei a fazer música, já fiz mais três. Aí fiz quatro, gravei um compacto com quatro faixas. Então o primeiro disco... Foi um compacto duplo com quatro músicas. Pessoal que está em casa, às vezes, a nova geração não sabe o que é o compacto, né? É um disco pequenininho. É um compactozinho. Que tinha o long play, que eram várias faixas, e o pequenininho. É. Que justamente as pessoas começavam gravando compacto. Exatamente. Né? Então eram quatro músicas. Naquela época existia muito nos bares da cidade aquelas caixas eletrônicas que você colocava uma fichinha para rodar. Exatamente. A música que você gostaria de... Eu com a minha irmã Nazaré Nunes, que muita gente conhece, na época eu também não tinha muita condição de comprar uma ficha. Claro. Eu já tinha vendido tudo que tinha para poder viajar e gravar esse disco lá em São Paulo. Tá, a esse que tu começaste a falar no começo. É. Aí que tu vendeu tua Brasília. Vendi tudo. Vendeu televisão, vendi um bocado de como coisa. Como diz na minha terra, foi de mala e cuia para São Paulo. Agora eu, aquele caipirão e como é que foi essa aventura lá, hein? É, o caipirão inexperiente, eu levei roupa que dava para me passar um mês. Mas quando já? Agora pior que eu cheguei lá no Galeão, é Galeão, né? Não, lá é... Em São Paulo. Em São Paulo, não, Galeão no Rio. São Paulo deve ter sido... Mas é grandão era aquele aeroporto. Grande. Resumindo. Com bicas, alguma coisa. É, quando eu chego lá no aeroporto, eu tinha marcado... Naquela época... É, não me faz mal. Um cidadão já até faleceu, o dono dessa gravadora, desse selo. Aí eu cheguei lá, ele marcou comigo, eu cheguei lá e não encontrei a pessoa. Aí eu com aquela mala pra cima e pra baixo, até que o dirigente, o encarregado do aeroporto, chegou e disse... Psiu. Olha, não fique andando muito pra cima. Naquela época não era tão perigoso como hoje. Claro. Olha, não fique andando para cima e para baixo, que o senhor está dando logo uma visão de qualquer pessoa de que o senhor não é daqui.
O senhor vai para onde? Eu digo, rapaz, eu estou procurando um cidadão que ficou de me encontrar aqui, de uma gravadora que eu vou gravar, eu estou gravando pela primeira vez na minha vida. Aí eu queria arrumar, já que o senhor é o encarregado daqui desses táxis, essas coisas, queria que o senhor me desse uma pessoa de responsabilidade para me levar até o endereço que eu tenho aqui. Leva o rapaz aí, levei. Eu não conhecia nada. Claro, mas... E era bem pertinho do aeroporto, o endereço que eu ia. Esse rapaz rodou comigo demais, esse taxista. Rodou, eu não sabia. Veio me deixar bem pertinho do aeroporto, de novo. Depois foi que eu vim saber que era pertinho do aeroporto. E antes, até então, eu não sabia. Eu paguei um dinheirinho mais, eu já levando do meu gasto, juntando tudo que tinha, rapaz, vendendo tudo que tinha para ir. Aí, rapaz, deixou num hotel, o hotel mais caro da cidade, praticamente, o Hotel San Francisco. Eu passei uma noite só lá, eu olhei para aquela geladeira, aqueles cobertores de lã grosso, né, frio, e eu olhei para a geladeira, que época geladeira. Foi isso do ano? 1980 para 81. Tá, mas que época do ano? Para estar frio é que a metade do ano, julho, eu não estou lembrado. Eu sei que as pessoas lá em São Paulo, lá no centro, durante o dia, eles andavam tudo de casaco. Deve assim, ser então, né? Aí, sol, a gente só via sol onde os edifícios davam uma brechinha para cair um sol lá. O porque, caboclo então, perdido em São Paulo. Você anda na cidade frio. Assim, é tantos prédios que não bate o sol diretamente assim entre eles. Só quando dá um meio-dia ou qualquer coisa. Bem... Então, eu me acordei doido para comer qualquer coisa, com fome. Mas fiquei com medo de mexer, porque o dinheiro era pouco. Ia ser o estrago, ia ser grande. Aí, quando foi de manhã, eu liguei lá para o rapaz da gravadora. Disse, rapaz, tu é doido, esse hotel é um dos mais caros daqui, rapaz. Eu não tenho culpa, eu não conheço nada. Foi o cara que me trouxe, o motorista. Além de ter me cobrado um dinheirão pela corrida que eu fiz, que ele fez comigo, ainda me putou no hotel mais caro, porque aí ele ganhava uma porcentagem do dono do hotel para levar o cliente para lá. Aí fui ver de manhã lá, deu 300 não sei o que lá. Naquela época, rapaz. Aí abateu muito meu bolso. Aí disse, não, vou já te tirar daí. Eu vou tirar as broncas de que você vai fazer um show não sei aonde, para não dizer que você vai tirar porque é caro. Aí me tirou de lá, me levou para um outro que eu passei uma semana e não paguei aquele preço de uma noite. Pra você ter uma ideia. Meu amor de Deus. E assim foi, rapaz. Aí eu gravei o primeiro disco, ali perto do segundo, eles falavam, perto do Forno do Lixo, uma coisa assim que tem para lá, uma rua. E eu gravei lá esse disco e... De lá para cá não parei mais. Tomei gosto da coisa, graças a Deus, com muito trabalho. Criei um fã-clube. Fã-clube, quero dizer, das pessoas serem conhecidas, gostar do meu trabalho. E cada trabalho que eu faço, eu corro atrás, peço para um, peço para outro. Brinco com um, brinco com outro. Até o dia que o senhor achar que eu devo estar por aqui. E essa gravadora é a Unacan. Unacan. Canta um trechinho aí dessas músicas, não lembra? Agora, a música de sucesso minha foi Por Favor Desapareça, uma composição minha. Querida, por favor, me abandone. Naquela época era um negócio bem expressivo. Querida, por favor, me abandone. Não quero mais você em minha vida. Você que pra mim foi um fracasso. Não quero me acabar entre seus braços. Daí por diante. É, tu já gravaste mais de 30 discos, né? Gravei 35 ao todo. Com esse novo. LPs, já vamos falar, o pessoal tá curioso para saber, mas eu vou deixar mais pro final para gente conversar. Sete. Foram 7 long plays. 7 LPs, long plays ou LPs, como seja, e um compacto duplo. Aqueles bolachão grande. Agora gravei por várias gravadoras de nome, que na realidade não era. Era preciso ter um padrinho lá para poder a pessoa. Vamos, olha só, tá passando todos os teus LPs, teus discos, né? Que tu gravaste. Isso é de 80 até 2014, né? 2015, que saiu 2015 o último. Esse último, agora 2015, né? Bom, tu passaste com gravadoras como a Unacan, São Paulo. Como é que foi gravar com a Continental? Mas eu quero que as pessoas gostem de saber como é que foi a tua trajetória. Então, tu foi, vendeste todo, digamos, as poucas coisas que tu tinha, tua Brasília, foi para São Paulo, gravou esse compacto. E cheguei até a fazer um sucessozinho. Fez um sucesso. Aí tu voltaste para Manaus. Vim para Manaus. Tá, e aí como é que foi a continuidade disso? Porque nós estávamos conversando nos bastidores, que até hoje a batalha do cantor é divulgação, é vender o seu peixe, né? Como é que tu conseguiu, então, a partir desse compacto, se começar a se divulgar e chegar a ser a pessoa conhecida como tu és hoje? Então, como eu falei, eu comprava a minha irmã, a Nazaré Nunes, eu não tinha condições financeiras, porque até porque eu já tinha vendido tudo que eu tinha para fazer esse disco, ela ainda tinha um pouquinho, ela agarrava, me ajudava em comprar um saquinho de ficha e nós colocarmos
10 vezes aquela mesma música nas caixinhas. Para as pessoas ouvirem. É. Então a gente colocava ficha nos bares, entendi, nessas caixinhas. Assim que tu fosse divulgando. Assim que eu cheguei aqui em Manaus. Aí colocava essas fichas aí para outro bairro, outro bar. Não dava para estar em todos, né? Porque faltava. Mas colocava naqueles de mais movimento. Colocava 5, 6, 8, 10 fichinhas naquela com a mesma música. Para ficar tocando lá e as pessoas começar, sabe? Entendi. Com essa música que eu cantei ainda agora, um pedaço. Resumindo. Aí o F. Cavalcante é um outro colega nosso que nós temos, que é um grande locutor, era representante da gravadora Polygram. A Polygram. Na época. Era o máximo, né? A Polygram. Da Polygram. Aí gravei lá no meio de Gilberto Gil, Gal Costa, Maria Bethânia. Aí foi gravar no Rio. Gravei já pra lá. A gente gravava em Belém. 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 Fazia no tape em Belém e então ia pra lá, pro Rio, pra eles lá dar o jeito de mandar prensar e distribuir a nível nacional. Então, ele me viu aquela coisa toda e disse... Como isso. É que ele descobriu? Foi ao... Ele descobriu porque eu corria de manhã, de tarde, de noite. Qualquer hora eu estava na rádio, pedindo para um e para outro, pegando chá de banco. Claro. É, banquinho, aguenta aí, meu irmão. Ah, rapaz, hoje não vai dar, cara. Aguenta a mão aí. Ó, bicho, esse tipo de música nós não rodamos nesse horário aqui. E tudo isso a gente foi levando, como até hoje ainda... Hoje, então, é que existe em alguns lugares. Mas eu não estou aqui para dizer onde é, onde não é. Claro. É, então, o F. Cavalcante viu aquela minha batalha... E a música chegou até a acontecer nos bairros, nas caixinhas, nos bares. Aí o Cavalcante me chamou. De madrugada, ele ouvia a rádio. Disse, Nunes Filho, você quer fazer um LP pela nossa gravadora Polygram, do qual eu sou representante, pelo selo, Tropical. Eu digo, rapaz, aceito fazer sim, meu irmão. Não, você tem futuro, rapaz. Aí fui gravar um disco já em 1900, porque lá foi gravado em 1981 para 82. Eu gravei o compacto duplo. Aí em 82 para 83, já pegando 84, eu gravei um LP chamado A Dama da Noite. A Dama da Noite. É. Com a música também de sucesso que foi na época, Sou Louco Porque Te Amo. Canta um pedacinho. Essa música aí, ele abriu o programa com essa música e uma querida rádio, amiga nossa, Rádio Rio Mar, tinha um cantor também chamado Marazona. E ele recebeu uma ligação uma vez lá do Japão, porque era a rádio que mais longe pegava do Brasil, Manaus. Aí perguntavam se era artista local, de onde era esse artista. Claro que é do Amazonas. E essa música, vocês de casas aí que nos assistem, vocês lembram que era uma música muito bonita. É, era um tal de chacundum, que era um chacundum mais lento. Hoje tem é quase como esse arrocha que o pessoal fala aí. Que não é arrocha, não é arrocha, já existia. Não tem aquelas músicas antigas que dizem Não te esqueças, meu amor. De quem mais te amo. Então, esse estilo já existia na Jovem Guarda, para muita gente que não sabe. Bem, então eu gravei a música chamada Dizem que sou louco só porque te amo. Dizem que sou louco porque te quero bem. Tu és a minha vida, és tudo para mim. Se eu sou louco é porque te amo. Eu quero ser sempre assim. Ô Nunes, filho romântico. Nós estamos terminando já esse primeiro bloco, passa rápido. E eu quero terminar com mais um VT cantando Me Dói o Coração. Essa daí também foi um grande sucesso do Nunes Filho, uma versão de uma música colombiana. Quer ver? Escutem, por gentileza. Vamos lá. E já estamos de volta. Ai, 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 me dói por teu amor.
Estamos de volta com o programa Conversando com o Maestro aqui na TV e Rádio Cultura do Amazonas. Você pode entrar em contato conosco através do nosso e-mail adualdocalduro@hotmail.com. Nunes Filho, nosso romântico cantor. Vamos começar o bloco com mais uma interpretação tua. Desta vez, Escute a Voz do Coração. Essa música, ela realmente também foi muito sucesso na época, viu? Escute, é uma música de um cantor paraense que eu regravei. Aliás, perdão, é outra. Essa daí é uma versão de uma música, tema de uma novela, de muitos anos gravada, é uma versão de Gerson Guerra, um compositor, colega nosso que trabalha também com TV aqui em Manaus. Vamos lá, depois nós vamos contar a história dessa música. Vamos viver o nosso amor, escute a voz do coração e deixe quem quiser falar. Um dia sei que vão parar de intrigar o nosso amor, querendo a separação. O que eles querem não vão ver, eu sempre longe de você, por isso canto esta canção. Meu coração é de você, que um dia me apaixonei. Não ligue pro que vão dizer. Um grande amor não morre assim. Fique comigo, por favor. Vivendo só eu e você, a história desse nosso amor. Então, Nunes, tu és um personagem, né? Tu és uma figura muito querida e tu tem todo um remeleixo ali. Tu inventaste uns passos de dança. Como é que é essa história, Nunes? Eu, na minha idade mais jovem, eu gostava muito de ir para boate. A festa, boates, digamos assim. Boates, festa. E com músicas mecânicas. Rapaz, e ali tocava todos os gêneros de música. E eu, dançando por lá, me tornei um grande dançarino. Dançando quase todos os estilos de música. E a mulher, quando vai para um clube, ela gosta muito de dançar com cabra que sabe. Eu, para me contar se não há, pode parecer mentira ou pavulagem da minha parte, que Deus me defenda de ser isso. Mas tinha eu e tinha mais alguns amigos meus que as mulheres adoravam dançar. Porque a gente fazia vários passos, né? Trazia, rodava. Hoje a gente vê na televisão isso e tudo a gente já fazia na época. Claro. E fazia fila de meninas para dançar com a gente no clube. E de lá pra cá, dançando, agora depois de me tornar cantor, eu inventei esse passinho aí que não estou inventando ninguém. Inventei esse passinho que a princípio alguém dizia, ih, rapaz, isso é leseira desse cara. Mas graças a Deus, de lá pra cá, se tornou uma atração, uma tradição. Ai de que tu não dança. É uma tradição dentro do meu show, porque às vezes quando eu não faço, eu não posso, não tem como eu ficar duro no show. Ficar parado, sem fazer o passinho. Até porque esse passinho, quando eu faço ele, a turma realmente extravasa, grita, faz aquela coisa toda. Já fica esperando. Já tem, né? Já tem até alguns colegas meus, cantores, e estão aproveitando esse ganchinho para quando estiverem cantando, eles fazem isso. Aí o povo grita, sabe? Brinca. E eu fico feliz. Esse vídeo que a gente viu foi lá no Lago do... No Lago do Miriti, como quem vai para Manacapuru. Bacana. Nunes, tu também é conhecido, nós estávamos conversando anteriormente, como Príncipe do Brega. E quem colocou isso foi o nosso... Foi o Josué Filho. Nosso querido amigo Josué Filho, de uma corrimã rádio nossa aqui de Manaus, Difusora, que vocês sabem. Ele, na época, ele tinha... Ele lidava com todas... Ele fazia festa nos bairros. Ele levava caravanas de artistas locais e promovia festa nos bairros. E, enfim, promovia as pessoas e divulgava a gente. E eu, como um cara mais chegado a ele, a família dele, eu andava por lá e ele ia sempre no programa dele e ele me colocou esse apelido de Príncipe do Brega. E findou pegando e eu tenho uma música com esse refrão aí que fala de Príncipe do Brega. Não, porque o Brega é uma canção bastante interessante. Há pouco tempo atrás faleceu o Reginaldo Rossi e foi uma comoção em termos agora, do Brasil. Agora, eu sempre me faço essa pergunta e faço a vocês de casa e ao nobre maestro aqui presente.
de que brega não existe. Não existe exatamente essa frase, nem dicionário nenhum. É brega e pagode não existe em dicionário. Existe o samba no dicionário. Exatamente. Pagode não. Pagode foi uma criação das pessoas que criaram isso aí de repente e jogaram aí. Então não existe essas duas coisas. Mas se é que é para existir o brega é aquele cara que tem músicas aí que fala que o cara deu porra, desculpa a expressão. O cara deu pancada na mulher, pegou ela com outro, fez não sei o quê. Se é para falar de brega, eu acho que, na minha concepção, seria uma música assim bem escangalhada, falando abertamente como existe hoje, mesmo dentro da turma do forró. Uhum. Existe esse tipo de músicas que falam adentro desse lado de falar essas frases que... Para ti, a questão brega, ela tem uma conotação ruim, então, né? Brega, é ruim. Né? Existe o romântico cantado de várias maneiras, de várias dicções. Cantores de outras dicções, que cantam de maneiras que não dá nem para você adentrar que aquilo é um brega. Mas ele está cantando, só porque é o fulano, o Roberto Carlos está cantando, o Rolo Iglesias, claro. Eles cantam romântico. É esses sertanejos todinhos aí cantam o quê? O que eu romântico canto e que outro canta. Não, por isso que eu te apresentei como cantor romântico. Não, mas eu fico feliz como... Eu gosto de falar sobre isso, porque hoje em dia o brega, ele não tem... Ele hoje está popular. Ele está popular, ele não tem mais essa conotação, né? Que está mais vinculado, eu acho que é a questão do romantismo. Agora, não contando o raciocínio do meu querido maestro, eu hoje fico feliz porque, desde o começo da minha carreira, não sei se é porque eu dançava muito nas boates na época, e eu dançava tudo aquilo que eles colocavam lá, era merengue, cúmbia, bolero, o forró, mas no forró naquela época ainda nada entrava as boates, não. Era aquele forró de Fortaleza. O forró gostou de que o forró verdadeiro é aquele de Fortaleza. É verdade. Né? Nós criamos um forró aqui em Manaus diferente, como criamos agora esse Arrocha. Também, né? Meu filho, inclusive, é um dos representantes dessa música aqui em Manaus. Depois a gente vai falar do nome dele. Claro. Então, rapaz, quando alguém... Aí você é brega. Hoje não, hoje todo mundo adentra. Que aquelas pessoas, inclusive aquela não pessoa... Não existe mais. Aquela pessoa bem elitizada ou financeiramente bem posicionada, ela dizia que não gostava de brega, mas lá no apartamento dela, que Deus o tem em bom lugar, ouvia o Valdir Soriano, o Altemar Dutra... E também era considerado um artista mais de um nível, o Altemar Dutra era um nível mais elevado, mas era cantor da mesma música, do popular. Roberto Miller, também, que é muito meu amigo. É verdade. E não generalizando assim, esse tipo de música aí. Não, eu concordo contigo, acho que não existe música ruim. Toda música tem uma não função tem. Social. Tem gosto para todos. Então é importante isso. Agora, o que eu digo, Nunes, é que as pessoas possam ter a oportunidade de conhecer a variedade musical, né? Agora, como eu tive dentro de grandes gravadoras, um nobre colega já falou aí, nós artistas pequenos que cantamos esse gênero, na época eu soube, tu não pode falar nada lá, porque o pessoal vai ficar... Nunes, vocês pequenos que mais vendem disco, porque o povão é quem mais compra disco, que é o povão. É verdade. O povão é quem elege o político. Quem elege o político é o povo sofrido, o povo lá que tem uma rendazinha desse tamanho que não ganha nada. Quem compra disco, mesmo carinhosamente, é esse povo que tira um pouquinho, vai guardando ali um real, uns 50 centavos e vai lá e compra o disco quando ele gosta. Hoje nós temos esses camelôs que vendem mais barato, muitos já não adentram as lojas, vão lá e compram no camelô, mesmo que logo, logo se estrague o disco, mas ele compra. Então, quem elege esse pessoal e quem compra nosso disco é o povão. E por isso... Deixa eu te fazer uma pergunta. Com essa mudança tão rápida do analógico para o long play, aí sim, veio o CD. E hoje em dia, tu mesmo falaste isso, como é que fica? Porque as grandes gravadoras, hoje em dia tem os streams, né? Que você vai direto. Ainda, você consegue, nós vamos falar no outro bloco, esse novo trabalho teu. Como é que fica no meio dessa parafernália toda? Porque hoje em dia, mesmo a pessoa que não tem tantas condições, ela tem lá o computadorzinho dela, coisa e tal. Como é que fica a questão do disco, essa figura do disco? Ela está se perdendo ou tu acha que ainda continua valendo? Olha, tá se acabando na realidade. Inclusive as lojas de disco, ninguém vai citar o nome de algumas lojas aqui em Manaus, uma equipe de lojas, de um dono só. Nós temos aqui em Manaus que eles estão... Só tem 5 lojas deles que estão vendendo disco. E a tendência é acabar. Devido, segundo eles, devido à pirataria que não dá espaço para que eles vendam. Então, as gravadoras tem muitas que já fecharam também por causa da pirataria, que não compra mais disco. Essa é uma questão. Eu não sou contra, não, me perdoe, desculpa a expressão. Eu não sou contra vocês pirateiros, porque vocês já deram nome a tantos artistas aí, divulgaram tantos, porque a divulgação é a alma do negócio. E nós não temos divulgação total. Hoje eu estou tendo o privilégio de estar aqui, ó.
divulgando meu disco, como eu tenho estado em outras emissoras, pelo conhecimento, os anos de carreira que eu tenho, a maneira como eu lido com as pessoas, e Deus que sempre está iluminando, e eu estou lá avançando, às vezes é com sono, com fome, cansado. Se aparece uma boquinha para mim me apresentar, eu vou lá, eu não perco de jeito nenhum. Já tem cara que já não vai, marca, não vai, isso aí eu não faço. É, tem que ter garra, né? Entendeu? Né? E eu estou esses anos todinho aí, Deus é testemunha disso. E o povo também. E, claro. Mas é difícil a divulgação. É muito difícil. Eu vou deixar claro, eu não sou a favor da pirataria, porque os impostos são importantes, enfim, eu não concordo muito com isso. Porque a mídia eu não acho que o artista nada. Perde, as pessoas que, de uma certa forma, que são legais, perdem, enfim. Mas eu sou a favor da divulgação. Então, tu lançaste na Polygram esse primeiro long play, e aí tu começou, isso foi distribuído em termos nacional? Foi nível nacional. E como é que foi? Aí tu começaste, porque tu fizeste 30, 35. É uma carreira profícua, né? Muito long play. Como é que aconteceu o resto da tua carreira, então? Porque o F. Cavalcante, como eu falei anteriormente, é o locutor de uma rádio nossa que era Disque Jockey, representante de gravadora. Ele já começava o programa abrindo com a minha música, o programa dele, apesar dele era um cara já... Já rodava a música da Jovem Guarda na época. Aliás, a Jovem Guarda é um grande movimento, né? É. Até hoje é reverenciado. Ele é o Edson Paiva também, que tinha o Disque Jockey. Bom, Jovem Guarda, Roberto Carlos, Lame Carlos, Jair Adriano, Vanderlei Cardoso, aquele pessoal todo. Ele tinha um programa de Jovem Guarda. Mas como o trabalho era feito por ele, ele era o produtor do trabalho, e a música também se encaixou muito, o ritmo já mais aconchegante, que eu sou louco porque Te Amo é um ritmo já, sabe, mais dançante. A letra é muito boa, e ele já abriu o programa com a música. E aquilo foi, a música teve um êxito medonho. Não para ganhar dinheiro, porque Manaus aqui não tem nenhum artista que eu conheça, que muitos já se foram de nome, só tem praticamente eu, graças a Deus, obrigado. Deixa eu te perguntar, é isso que eu gostaria de te perguntar também. Um artista, porque tu é um cara bem conhecido, bem sucedido na tua área. Se tu tivesse que viver da música... Não dá. Eu acho que nenhum artista aqui em Manaus pode dizer que vive só da música. As bandas de forró que nós temos em Manaus, que algumas vieram de Fortaleza, outras já surgiram aqui, essas bandas sobrevivem. E é tanta gente na banda, mas elas só sobrevivem porque elas têm, durante uma noite, elas têm 2, 3, 4 shows. É verdade. Porque se fosse só um show, replica os shows, não teria, né, condição deles viverem. É, não tem. É complicado. Eu, né, não vivo do disco. Ajuda, sim, claro. Ajuda, não vou mentir. Obrigado, Senhor. Obrigado, povo. Não ajuda. Não dá para você viver só disso. E Nunes, tu participaste também de festivais como o FECANE. Participei de vários. Festival não é um grande momento? Não é bacana? Não é onde realmente a gente pode ter uma visão do que está acontecendo da música? Porque eu sempre digo, festival, ele escancara o que é produzido, né? Ele é muito bom. Agora, eu estive pensando agora por último, porque quando há o festival do FECANE, devia ser uma coisa regional. Mas é uma coisa que traz artista de São Paulo, traz do Rio, traz não sei de onde, para concorrer música. Eu acho que não é. Sim, tu diz na minha visão, não é legal isso aí. Sim. Se é uma coisa nossa daqui regional, não estou sendo egoísta, mas é para fazer só com o povo daqui. Fazer escolher uma música boa de gente que mora aqui, né? Ou nas proximidades. Mas trazer gente de todo lugar do país para concorrer. Eu acho que é errado isso aí, viu? Vocês desculpem eu estar falando isso. Apesar de eu não participar disso aí. Eu já tive vários FECANE, não estou indo mais porque, olha... Me desculpa aí os nossos governantes, mas os nossos cachezinhos para ir para lá, não dá para pagar nem a gasolina do carro que eu gasto. Já fiz 3 FECANE lá. E houve um FECANE lá que foi muito cortejado. E nessa época ainda estavam vivos alguns colegas, foi o Abílio Farias, o Roberto Macasa, o Nino Gato, fui eu. Rapaz, então foi um palco assim bem animado. Disseram que foi o melhor palco que teve de artista na época. Segundo, eu dizendo isso parece mentira, só porque não estou falando só de mim, estou falando de todos os colegas. Então... É assim que tinha que ser. Aí traz um artista de fora gastando uma fortuna, não sou contra a pessoa ter o prazer de conhecer, de ver um artista de fora. Mas uma vez ou outra, mas vamos valorizar mais o que nós temos em casa. Que aqui nós temos muitos artistas bons, que merecem o carinho do povo e merecem o carinho de vocês, que lidam com a mídia. E os nossos governantes, me perdoa vocês aí, eu falo assim porque eu não devo nada para nenhum. Vocês trazem, toda vez que faz uma festa, traz uma porra. Quando faz aniversário de Manaus, um bocado de artista de fora, ganhando um cachizão. E nós daqui, aquele pequenininho. Pode não me levar mais para cantar lá, não tem problema. Você não me leva mesmo, é difícil. Né? Me leva às vezes, talvez até porque alguém solicita. Não, traga o Nunes Filho, traga não sei quem. Paciência. Essa questão da valorização do músico, né, acho que é importante. Tem que valorizar mais eu a gente. Eu convivo com graças a Deus, eu me relaciono muito bem com toda a categoria musical.
E é uma solicitação geral, né? Dessa valorização constante. Mas vem cá, tu gravaste também pela Copacabana. Gravei. Qual foi o LP assim, marcante na Copacabana? O LP da Copacabana, eu gravei Te Quero Eternamente. Te Quero? Eu Te Quero Eternamente. Esse é o título de uma música. É uma música do disco. Ah, eu não vou. Eu quero que tu cante um pedacinho. E é uma música do meu compositor, meu querido irmãozinho Dornelis, José Dornelis Nunes. E ele foi o compositor que mais fez música para mim no início da minha carreira. Então a música diz assim, é parecida com uma do Holy Iglesias, o arranjo dela, né? Bolero, tipo um bolero. Do Holy Iglesias. Uhum. Então ela entra quase assim. É, diz assim, dizem que é mentira que te amo, dizem que é mentira que te quero. É, Te Quero Eternamente o nome da música. Te Quero Eternamente. Fizeste dois LPs pela Copacabana. Pela Copacabana. E depois também fizeste pela Amazon Record. O LP Record e o LP da Amazon. Como é que foi gravar com a Amazon Record? A Amazon Record era uma primeira gravadora que nós tivemos assim, gravadora a nível nacional. Foi feita aqui em Manaus, na época, muitos anos aqui atrás, no Conjunto Beija-Flor. Beija-Flor. É, Conjunto Beija-Flor e o dono de lá era um chefão lá da Tectoy. Nós temos a Tectoy aqui em Manaus, aquela coisa de brinquedo. E ele era o chefão encarregado, ele se submeteu a deixar o cargo dele para tentar entrar nessa área, mas não deu certo. Sim. É difícil as coisas aqui em Manaus dar certo, me perdoe que eu sou amazonense, claro. Mas porque falta mais ajuda, mais do povo, valorizar mais o que tem em casa. Então eu gravei um disco por lá com ele, ele soube que eu era muito conhecido aqui, eu que foi que fiquei passando para ele o conhecimento que eu tinha de alguns amigos, de outros cantores, para ele gravar os discos. E eu gravei por lá uma música chamada O Telefone. Canta, não. O Telefone foi uma música também que até que chegou a rodar muito. O telefone tá tocando, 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 eu não vou atender. Tenho certeza que é ela que está telefonando para me fazer sofrer. Esse é o Nunes Filho. Vamos terminar o bloco com uma outra canção tua, bem conhecida, por quem gosta desse tipo de música, que é O Pintor. É, O Pintor. Essa música foi homenageada em Parintins. Eu cantei em Parintins num clube chamado Mangueirão. E lá terminou a festa, a hora, o horário, né? Todo mundo saindo e ficou aquele monte de senhores e rapazes assim numa mesa. Disse, e aí, Nunes Filho? Olha, nós estamos aqui, ficamos aqui, deu para você notar, ficamos aqui para homenagear você. E como assim? Porque você foi o único cantor que realmente lembrou de nós, pintores. E Parintins é onde tem muitos pintores, muita criatividade. Terra de artista lá, né? Bem, então eles pararam lá para me homenagear. No término da festa, nós ficamos lá tomando um negocinho, uma geladinha. E ficamos lá conversando, trocando ideias e eu sendo homenageado por eles. Muito obrigado, viu, Parintins? Então vai. Aos amigos de Parintins que pintam, que fazem tudo aquilo. Vai uma homenagem, então, do Nunes com essa música. Essa música aí, O Pintor. Vamos lá. Fosse um pintor com meu pincel de amor, pintaria tua formosura bem na fibra do meu coração. Se eu fosse um pintor, em pensar que nos teus lábios os meus beijos coloridos brilhariam com mais esplendor. Minhas cores seriam de amor, cor e arte da minha inspiração. Nas batidas do teu coração vibrarias com esta canção. É que lembrar de você nesta vida me ponho a pintar. Se eu fosse o pintor, meus carinhos, teus carinhos, se eu fosse o pintor, pra ficar sempre contigo, se eu fosse o pintor, pintaria tua formosura, se eu fosse o pintor, eu contigo entraria, se eu fosse o pintor, minha alma vibraria, se eu fosse o pintor, se eu fosse o pintor. We'll be right back.
Estamos de volta com o programa Conversando com o Mestre, aqui na TV e Rádio Cultura do Amazonas. O nosso programa tem o apoio cultural da Escola Adalberto Valle, a escola que prepara para a vida. Nunes Filho, vamos continuar na rota do romantismo. Vamos agora mostrar para o nosso público, talvez o teu maior sucesso, né? Que se chama Subindo Pelas Paredes. Vamos... Quer comentar alguma coisa? É, porque essa música, meu, essa música... Ela, a realidade, até hoje, ela ainda é uma das músicas mais cortejadas. Por quê? Porque na época dela, eu criei um passinho. Rapaz, esse tu passo, tá preso aqui com o microfone, senão eu ia fazer ao vivo aqui. É que esse passo, ele, na realidade, até hoje, ele é muito requisitado, onde eu canto. E o povo, eu não tenho o que dizer do povo, não. Porque o povo, ele vai atrás daquilo que ele vê na mídia, no rádio, na TV, no jornal. Que ele simpatizou, acabou. Entendendo? E na época eu me apresentava muito em muitos programas. Passava a semana me apresentando em tudo quanto era programa. Eu não perdi a oportunidade. E com isso ficou muito, sabe, constantemente ali na cabeça do povo. Toda semana eu estava em vários programas, em várias televisões, furava o esquema de um de outro, e entrava e mostrava e fazia o passinho. Que não acontecendo. Hoje eu estou parado num sinal, aí estou parado num sinal com o meu carro. Aí, Nunes Filho, aí eu olho, vem pra cá. Aí o cara bate foto de dentro do carro pra lá. E eu fico feliz com isso, sabe? Aonde eu chego por aí é foto. Eu acho que eu nunca pensei que esse negócio de celular fosse trazer uma divulgação total da pessoa e de muitas coisas. Então, aí, essas fotos, é muita gente que bate foto, tá cheio na internet, graças a Deus. Obrigado, pessoal. Vamos lá ver, então, esse grande hit aí do Nunes, Subindo Pelas Paredes. Vamos subir na parede, meu filho. Todo mundo assim, ó. Vai lá, quem puder levantar a mãozinha, eu agradeço. Né? Tá sendo filmado. Oi! Estou subindo pelas paredes, de prazer. Estou subindo pelas paredes, com você. Estou subindo pelas paredes, de prazer. Estou subindo pelas paredes, com você. Ai, meu Deus, o nosso quarto, as lembranças de um passado, de um passado que eu não posso esquecer. Ai, meu Deus, que saudade de você. Me dá um beijo, me dá um cheiro, me dá aquele banho que você me deu quando a gente já acabou de fazer amor. Me dá um beijo, me dá um cheiro, me dá aquele banho que você me deu quando a gente acabou de fazer amor. Segura, vê! Oi! Oi! Vai lá, meu amigo feio! Estou subindo pelas paredes, de prazer. Estou subindo pelas paredes, com você. Estou subindo pelas paredes, de prazer. Estou subindo pelas paredes, com você. Ai, meu Deus, o nosso quarto, as lembranças de um passado, de um passado que eu não posso esquecer. Ai, meu Deus, que saudade de você. Me dá um beijo, me dá um cheiro, me dá aquele banho que você me deu quando a gente acabou de fazer amor. Me dá um beijo, me dá um cheiro, me dá aquele banho que você me deu quando a gente acabou de fazer amor. Beleza! Você vai gravar para levar para casa, né? Vai levar para casa. Então, nós estamos acabando de ver aí teus remeleixos, esse passinho. Onde é que foi gravado esse... Isso foi gravado num clube que nós temos aqui em Manaus, chamado Balneário Festa Clube. Foi onde eu fiz esse DVD ao vivo. É, a oportunidade que eu tive de me ceder o clube foi justamente no começar a festa. Vocês viram que tem pouca gente ainda aí. Quando eu estava terminando de gravar o meu DVD, foi que já, o povo já estava lá. Mas eu comecei, como eu acabei de dizer, o homem me cedeu o clube gratuitamente, eu tinha que aceitar as normas. E as normas foram para mim começar a abrir o show, abrir a casa. Mas foi bom, graças a Deus, não estou reclamando não, meu Deus. Foi ótimo, viu? Vocês todos que foram lá, muito obrigado. Que bacana. Vamos falar então, nesse teu novo trabalho, que se chama, vou mostrar aqui para a câmera, Na Onda do WhatsApp. Vou tirar o brilho aqui, deixa eu ver. Melhorou? Então, esse aqui
foi um show que tu fizeste lá na Ponta Negra, né? E bastante importante, um monte de gente cantando contigo. Como é que foi a história deste CD? Como é que é a história? Vamos lá. Aqui eu tenho, tô vendo 19 canções. 19 músicas. É. Entre elas, Na Onda do WhatsApp. Dá uma palhinha para nós aí, como é que é essa onda do WhatsApp, hein? Olha, o WhatsApp, inclusive vou dar uma palhinha assim, mas o WhatsApp hoje é uma coisa de muita necessidade. Muito bom que vai buscar gente lá no fim do mundo. É verdade. Você, né, pode falar direto, logo, é melhor do que até um telefone, viu, modéstia à parte. E ela vai direto. Quando o cara escuta aquele... O cara já vai lá ver quem foi que fez, quem foi que mandou. Bem, escutou o passarinho aqui, ele é pé pra mim mesmo. E a música tem essa chamadinha no começo. E conclusão. Então, o WhatsApp surgiu o seguinte, um casal, com todos os demais casais, estavam nos seus aconchegos para dormir. Ele esqueceu de fechar o telefone, de desligar o telefone. E lá no aconchego dele com a esposa, o telefone toca. Ela foi mais esperta do que ele. Ela foi e lançou a mão no telefone antes dele. Ele me dá o telefone, ele não dou. Me dá o telefone, eu não dou. Eu quero ver quem é que tá ligando para ti. Aí ela foi lá, quem é essa fulana de tal, dos anzóis? Quem é essa fulana de tal? Pá, quebrou o celular do camarada. Aí ele disse, olha, desta vez eu vou sair de casa, hein? Você quebrou meu celular. Desta vez eu vou sair de casa. Aí começou a música. Desta vez eu vou sair de casa, você quebrou meu celular. É culpa desse WhatsApp, não me maltrate, não vem me acusar. Assim tu não se compromete, a internet vai nos separar. É o WhatsApp na sala, é o WhatsApp na cama, até na hora de nhanhar o WhatsApp chama. Se eu vou ficar louco, isso é um problema meu. Tem muita gente no WhatsApp assim como eu. Quer dizer que ele não admitiu, quebrou o celular dele. Ela que quebrou o celular, porque ela viu então, aquela mensagem de uma outra. Aquele foi a gota d'água. Foi a gota d'água para ele sair de casa. Eu vou sair de casa dessa vez. É o novo CD do Nunes Filho, que vocês podem encontrar em qualquer loja de disco por aí. Aí tem aqui o Arrocha do Nunes. Essa também é boa. Na Velocidade. Da outra. Cidadão do Brega. Essa foi um grande sucesso. Glória. Essa é uma música da banda paraense, muito boa. Aí nós temos aqui o Popurri do José Augusto, também, que é outro cantor. Ótimo. Né? Aí vem aqui de Que Vale Ter Tudo na Vida, Miguel Marcelo. É, coisa bacana. Tem um Popurri do Amando Batista. Amando Batista. Só tá mal acompanhado aqui, né? Os nomes. Depois vem Escreva Uma Carta, Meu Amor. Eu Te Adoro, Meu Amor. É, Escreva Uma Carta. Rapaz, eu te adoro. Fosse, somos assim, Roberto Carlos. Se tu ganhar R$100 por cada amor, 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 tu ficava rico, né? Porque então... Mas amor, é muito amor para dar, amor, né? Amor é a coisa mais bonita que existe, começando primeiramente você amar Deus. É verdade. Amor por Deus é a melhor coisa que tem. Nunes, pessoal, eu vou continuar lendo aqui, mas pessoal, eu quero, não sei se vai conseguir... Dar um passinho, focar. Não, não, aqui, ó. Focalizar? Mostrar aqui, levanto, o, rapaz. Esse cara tem... Não, não, não... Dá para levantar. Olha lá, olha só, o sapato é personalizado. Nunes, pra filho... Peraí, peraí. O príncipe do brega. Nunes, mostra a tua carteira que é personalizada aí. Eu não vou fazer muita propaganda. Não, até porque não tem o nome. É, mas coisa. Olha só. Olha, a carteirinha é aqui. É todo personalizado aqui, esse cidadão. Olha só. Olha. Olha lá. Vários artistas. Te mete com ele. Olha aí. Esse é o Nunes Filho. Vamos ver aqui, ó. Aí continua aqui. Lenço Manchado. Sai do Maurício Reis. Grande cantor da época, também que eu tinha o maior carinho, conhecia, tive o prazer de conhecer aqui em Manaus. A Minha Vingança. A Minha Vingança é José Roberto. José Roberto. Sombras. Sombra de José Augusto, aquele José Augusto. Primeiro José Augusto que cantava Beijo Gelado e outras coisas mais. Antigo. Dói, da Roberta Miranda. Dói, Roberta Miranda, isso é muito bonito. Revolta, Nelson. Revolta, é grande Nelson Gonçalves. Nelson, também. Aliás, uma das grandes vozes, né? Bem, vixe. Eu me lembro, Nelson Gonçalves, acabou com seu olhar. É, você se lembra que, né, que o finado Frank Sinatra disse? Frank Sinatra. Enquanto você estiver vivo, você é a maior voz do mundo. Pelo amor de Deus. Frank Sinatra. Logo de quem, né? Da voz, né? Aí tem aqui, Argumento. Também do Nelson Gonçalves, da mecânica que cantava. Não Me Deixe Assim. Essa daí é uma versão do Gerson Guerra, grande compositor e amigo, né, gente? A Lei Seca. A Lei Seca é uma composição minha de Rosália Rodrigues, falando do trânsito, a pessoa que bebe quando vai pro trânsito. Eu posso dar um trechinho? Pode, claro. É uma musa de carnaval, é uma marcha de carnaval que diz assim: vamos, companheiros, vamos beber, mas deixe o carro na garagem pra não matar, pra não morrer. Esta lei não é tão seca, só não aceita
Quem não respeita a polícia, não marca a touca, motora enche a cara e é bafômetro na boca. Essa tá no novo CD do Mundo. Essa é muito boa, porque tem todo o caráter. Quantas vidas são ceifadas, né, por pessoas irresponsáveis que bebem e pegam seus carros e acabam causando tragédia. Ele está falando na música aí que ele não proíbe ninguém de beber, mas que quando deixa o carro na garagem. Deixa o carro na garagem, exatamente. É. E claro, não poderia faltar, encerrando esse CD, Subindo Pelas Paredes. Como é que o pessoal pode adquirir esse CD? Você vai em qualquer loja de disco de Manaus, que hoje são poucas lojas. Vai em qualquer loja de disco de Manaus que você adquire esse novo CD do Nunes Filho, que é o volume 35. Ou então, dependendo do tempo disponível que eu tiver, me perdoe falar assim, eu deixaria na tua casa, porque eu criei um marketing já há muitos anos de entrega em domicílio. Tu até personaliza, faz um autógrafo. A pessoa liga, eu houve até uma gravação numa emissora nossa na época, me acompanhando e deixar o disco em casa. Desde da rua até chegar lá no lugar destinatário. Então eu deixo em casa ainda o disco. Teu carinho, né? Graças a Deus, eu fico feliz. Agora, houve uma brincadeira que até hoje as pessoas acham graça quando eu falo. Um cara me ligou e disse assim: Nunes, eu tô querendo 3 discos teus. Eu digo: opa, maravilha, meu irmão. Me dá teu endereço. Tu moras aonde? Rua fulana de tal, não sei o que, número tal. Eu digo: que bairro? Ele disse: rapaz, Nunes, é aqui em Itacoatiara. Eu digo: pelo amor de Deus. Como é que eu vou daqui de Manaus em Itacoatiara deixar um disco? Eu vou botar no ônibus, tu pega aí. Fica caro, rapaz. Até o Iranduba hoje não dá pra ir. Um preço já mais excessivo, dá pra ir que tem a ponte. Mas em Itacoatiara não tem condições, perdão. Ficou sem a tua presença, né? Tá, mas então, se as pessoas quiserem... Os teus outros LPs... Ah, o telefone. Os teus outros LPs, essas coisas, ainda existem ou já está esgotado? Qualquer disco da minha carreira você não encontra em loja, mas você poderá encontrar comigo. Qual é o teu telefone? Aí você vai ligar para esses dois telefones, só esses dois. Você liga para o 992-02-0693, repetindo, 992-02-0693. Aí, ou então liga para o 999. Esse outro 9 aí encheu o saco, né? 999-85-9734. 999-85-9734. Você liga e, como eu acabei de dizer, dependendo da minha disponibilidade, de eu não estar fazendo alguma coisa mais séria, e eu precisar levar, vou lá levar para você em casa. Olha, isso aí já é uma... E esse CD seu, maestro, para você, muito eu sei que obrigado, talvez não faça muito parte do que você toca. Olha, você... Eu, como eu falei para ti, não é, digamos, você meu dia a dia. Fronteira. Mas não tem fronteira. Eu acho que a música tem sua função social importante. E eu não tenho nenhum tipo de preconceito, não. Pelo contrário. Depende do momento. Tem momento também que você está para ouvir aquilo ali mesmo. Eu te confesso que eu não curto muito, porque eu tenho a minha parte mais erudita, a popular, aqui. Mas eu admiro muito o teu trabalho. Obrigado. Acho que tu tem todo um valor muito grande, né, no que tu faz. E teus projetos, Nunes? Rapaz, eu hoje quero estar de bem com a vida, mas primeiramente de bem com Deus. Porque se você não está de bem com Deus, não está de bem com nada. Claro. Então a gente não pode nunca, a gente tem que extravasar, brincar, correr, pular, fazer o que... Não falar mal da vida alheia, não querer mal o outro colega, não matar ninguém. Você, como é que te vê jornal, televisão, hoje só mostra morte, roubo. Meus colegas, pelo amor de Deus, somos todos irmãos, todos filhos de Deus. Vamos dar as mãos. É verdade. Esperar a nossa partida com mais carinho de Deus pela gente. Vamos parar com essas violências. Os colegas que gostam também de mexer nas coisas alheias, não façam mais isso. Vão diminuindo, porque é isso que Deus quer, que a gente merece um pouco de perdão de Deus. Ah, nada, eu vou fazer, eu vou matar, não, não é isso. Você tem que fazer por onde, amanhã ou depois, quando Deus te levar, eu tenho um lugarzinho melhor para ficar, ele te dá uma pena menor. Enfim, eu não sei. É verdade. Então, o conselho que eu dou para vocês aí é que eu sou amigo de todo mundo. Eu não tenho preconceito de, porque eu não gosto daquele que ali é não sei o quê, aquele é não sei o quê, não. Todos vocês somos irmãos, todos nós. Estou só dando um conselho, eu não estou recriminando vocês. Mas que Deus abençoe a todos. Sim. Maestro, muito obrigado a você. Obrigado à nossa grande televisão. Claro. Nós temos ainda, está terminando, mas eu quero fazer um bate-pronto contigo. Uma comida para ti. Comida? Comida. Rapaz, ela faz muito mal. Frituras. Fritura principalmente. Tu gosta de tudo que faz mal. Nosso grande tambaqui. Quase todos os dias eu só como mais é tambaqui. Outro que faz mal pro meu nome, ácido úrico, é feijão. Eu gosto demais de feijão. É muito bom, né? Gosto demais do feijãozinho com peixe frito. Viu? E sucessivamente por aí. A gente come muito isso aí. Macarrão, então, nem não tire fora não que eu gosto de macarrão. Um lugar pra ti. O lugar, minha casa. Uma cor.
Uma cor. Uma cor? É. Rapaz, eu adoro preto e branco. Uma música, entre todas. A música, a romântica, para mim, é a predileta. Continua sendo a predileta. Tu tens um ideal de vida? Meu ideal de vida é terminar meu dia de vida junto com a minha esposa. Não me separar nunca dela, como eu nunca me separei. Vai aqui nosso abraço. Como é que é o nome da esposa? Minha querida esposa, Iraci. Fica aqui. Que Deus nos abençoe hoje e eternamente. É. Pra gente estar junto até hoje, durante esses tantos anos. Já tive muitas aventuras de rua, que todos nós homens temos. Aquele negócio vai lá e fica lá, mas nunca deixei ela por ninguém. E tenho fé em Deus que até o dia de Deus me levar, vai ser com você, minha velha. É, olha só, Nunes Filho por Nunes Filho. Paz, esse nome aí me alegra muito também, porque é o nome do meu velho pai, que Deus já levou. É o nome do meu filho mais velho também, que é o Bernardo Nunes Neto. Né? E o meu, José Bernardo Nunes Filho. Nunes, muito obrigado por ter estado conosco aqui. Obrigado, meu. Continue esse romântico inveterado, essa pessoa querida, que alegra as pessoas, que tem esse remeleixo todo. Né? E nós vamos terminar o programa um pouco mais da música do Nunes com Cocoroninja. Uma música interessante. Né? E você sabe que toda quinta-feira, 23 horas, um programa inédito, um domingo, para você rever novamente, 14h30. Muito obrigado, Nunes. Vamos com Cocoroninja encerrar esse programa. Tchau, uma boa semana. Saudade é a lembrança do amor que um dia eu deixei ali. Saudade é nostalgia do Japão que eu nunca esqueci. Boneca linda, dourada, o sol que nasce vem me contar. E nos teus olhos iluminou duas pérolas a rolar. Se você não me esqueceu, sei que também vou lembrar do abraço que te dei, meu bem, no momento de voltar. Saudade é a lembrança do amor que um dia eu deixei ali. Saudade é nostalgia do Japão que eu nunca esqueci. Ichuka, Anakato, Lusso Valenta de mim. Takishime, amanhã foi o oné. Atashino Kokoro.